Fala galera, JN Television, Os Papa Famoso em mais uma pré-estreia, a primeira pré-estreia do ano, e já começamos bem, hein? Já começamos com Turma da Mônica Jovem, Reflexos do Medo. Galera, vocês vão conferir um pouquinho do que é, mais um pouquinho do que é essa loucura de pré-estreia de filme. Vocês vão ver como é tudo muito corrido realmente, mas deu pra pegar a palavrinha de alguns personagens aqui também, de outros convidados que vieram prestigiar essa pré-estreia. Então, ó, dia 18 de janeiro, estreia Turma da Mônica Jovem, Reflexos do Medo, em todo o Brasil. E aproveita, se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha bastante e, claro, ativem as notificações para não perder nada, porque 2024 a JN Television tem muita novidade. Galera, seguimos aqui nessa noite maravilhosa em São Paulo, pré-estreia do novo filme da Turma da Mônica, Reflexos do Medo, e vamos conversar com mais uma pessoa que está fazendo parte dessa história maravilhosa da Mônica, que é a Carol Amaral. Carol, primeiramente é uma honra receber você no canal e seja mais do que bem-vinda. Ai, muito obrigada, eu que agradeço. Conta pra gente como é que tá a expectativa pra entrar ali e ver essa sala lotada pra ver você no cinema, gata. Meu Deus, a expectativa não podia estar maior, não podia ser melhor, eu tô muito feliz. Quem me acompanha sabe o quanto a Denise é importante pra mim, o quanto eu esperei por esse momento. Eu sou completamente apaixonada pela personagem, ela é muito divertida, eu pude criar várias camadas, eu fui muito feliz durante o processo. E eu espero que todos amem o que a gente construiu. Eu tenho certeza que a nossa turminha vai surpreender e o filme tá muito emocionante. Assistam, a partir do dia 18 de janeiro, em todos os cinemas de todo o Brasil. E o que a galera pode esperar da sua personagem no filme? Vai ter muita bagunça? Vocês podem esperar muita fofoca, e fofoca não. Comenta as informações que existem e repassa. Isso é normal, não é? As informações estão aí para serem comentadas, ela apenas comenta. E ela vai comentar sobre algumas informações. Os looks estão babadeiros, a personagem, e podem esperar muita diversão. Então, galera de casa, estão curiosos para ver a mini Fabiola Hyper? É só vir pro cinema, dia 18 de janeiro, estreia esse filme maravilhoso. E, Carol, de verdade, obrigado pela honra, parabéns pelo trabalho. Que Deus continue te abençoando grandemente. E o que precisar, conta com a gente, viu? Muito obrigada a você, tô muito feliz. Obrigada. Obrigado, galera. Segue a Carol aí, daqui a pouco eu te volto com mais entrevistas. Valeu!